de fogo. Autorização já feita, vai vir a pancada, espalma, o goleiro espetacularmente mete a bola para a linha de fundo. É uma disputa intensa e o jogo vale uma vaga para a próxima fase, né? A grande área, outra vez, bola de fogo, a batida para fora, não valia mais nada também, Rodrigo. Portanto, 8 gols de saldo, né? Praticamente assegurada a primeira colocação. Na grande área, lá vai a bola de fogo, limpou a jogada, faz o corte, tentou o domínio, o lançamento foi feito. Olha o toque, vai pintar um golaço pra fora. A Coronavac. Apita o árbitro, recomeça o jogo. Aqui no alçapão do Bonfim. Na grande área, buscou Ferrugem, faz o domínio, entrou. Olha o capitão trabalhando, ajeitou atrás, vai tentar a batida. Salva no gol agora, define o Nicolas. Outra vez tentava o bola de fogo, chegou afastando o cara da... Vai tentar o tiro direto, espalmou e volta. Recuperava outra vez agora. E a associação Canadá com um homem a mais, vai pro ataque. Olha o Renan, invertendo a jogada, metendo lado esquerdo, ele bateu direto. Em 10 tempos, se recupera agora o Nicolas. E realmente sai... Na velocidade. Entrada da grande área. Faz o toque para Chola. Chola vai dominar. Vai tentar o tiro, a batida. O goleiro esquisito voltou a recuperar. Nas mãos. Outra vez em 2 tempos. Jean. Outra vez pichou com o piolho. Perto da grande área. Limpou. Vai tentar a batida. Passa com muito perigo. Quase, quase. Um golaço, Rodrigo. Tentava o cara dar perto da grande área. Bola girada. Opa! Pênalti! A arbitragem acabou marcando o pênalti. Me falo que lembra muito a seleção croata. No centro do gol, o Nicolas. É o Jean realmente. O jogador gritou lá embaixo. Vai, Jean. É pênalti para a Associação Canadá para empatar. Correu para a bola, olha a batida. É Associação Canadá! Gol! Faz a festa! O povo do Jardim Canadá, tá que comemora a torcida da Associação Canadá. Inversão foi feita com o Chula dentro da grande área. Consegue o toque, linha de fundo, ele vai para o cruzamento. Levantamento foi feito na cabeçada. Passa com muito perigo, Rodrigo. E desce o Canadá no contra-ataque, é 3 contra 1. Na velocidade, bola girada, é para Piolho. Entrou na grande área, vai fazer o dele, a batida. Vai entrando! Não vale. A arbitragem deu impedimento, Rodrigo. Associação Canadá, só que errado. Voltou toda vez com bola de fogo para a direita. Vai ter cruzamento na grande área. Responde a associação, hein? Que vai para o contra-ataque. Impedimento. Não, tocou, foi para o trás. Pelo de trás que está correndo. Entrou na grande área, Ferrugem. Vai fazer o gol. E para o goleiro. É só cutucar. É! Associação Canadá! Do Jardim Canadá, tá que comemora a torcida da Associação Canadá. Ferrugem, que não estava em impedimento, vinha de trás. O jogador do seu lado estava, mas